falaram para eu subir. Boa noite a todos. Em nome do maestro e de toda a equipe organizadora, eu quero expressar aqui alguns agradecimentos. Nossa gratidão, primeiramente a Deus, que nos capacita com dons e talentos, inspiração através da arte musical, para espalhar do seu amor. A toda a equipe que temos nos bastidores e que há muito tempo já começaram a preparar com todo zelo, alegria e dedicação. A todos os presentes aqui, alguns de perto, outros mais de longe, mas que puderam estar aqui nesta noite, e aos que nos assistem virtualmente. Sem espectadores, não faria sentido. Obrigada por todas as mensagens de incentivo, de apoio que recebemos semanalmente, aos coralistas, ao madrigal, aos músicos, solistas, regentes, assistentes e a todos que auxiliam ao maestro, firmes e incansáveis aos ensaios e toda a preparação antecedente. Deixamos aqui o convite, como já foi dito, caso você deseje ouvir um pouco mais dessas canções, se você gostou, teremos um pequeno replay no nosso culto do próximo domingo, às 10h45. Deixamos um outro convite a você que já canta, que gostaria de se juntar em um de nossos coros, basta nos procurar e você já é muito bem-vindo. Ouviremos agora o bis e, ao término, o maestro e a sua equipe receberão os cumprimentos e estarão acessíveis as fotos àqueles que desejarem. Boa noite.